pai. Opa! Nossa, eu tirar de mim, senhor. Me chamou. Ih, rapaz, pega. Me chamou. Oh, meu Deus. E aí galera, beleza? Muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Nessa segunda parte do Bate Fica, que foi esse encontro de motociclistas em Tianguá, no Ceará, nos últimos 15 e 16 de agosto de 2020. Nesse momento, a gente estava se preparando para ir para o Açu de Jaburu, que é uma barragem aí que fica entre os municípios de Ubajara e Tianguá. Foi um encontro muito bacana que envolveu aí em torno de 150 motociclistas dos estados do Piauí, Ceará, Maranhão, também de São Paulo, Minas Gerais. Em torno de 30 cidades aí se envolveram nesse encontro. Teve motos aí de baixa cilindrada como a minha, startzinha aí presente, média cilindrada também e, claro, alta cilindrada. De todas as categorias, motos esportivas, customizadas, naked. Como o brother Thiago falou aí na primeira parte, o importante é o espírito de motociclista, né? O espírito de esportividade. Não importa a sua moto, a sua cilindrada, o importante é você estar junto aí da galera, se divertindo, trazendo aí sua companheira para esse momento, né? E aí é o momento que chegamos ao Açu de Jaburu. Um lugar maravilhoso, recomendadíssimo para visitação. Tá aí a galera chegando em suas naves para contemplar esse lugar belíssimo. Olha aí a turma aí, quantidade de motos. Motonas de alta cilindrada, de baixa cilindrada também, média cilindrada, todo mundo aqui reunido para ver, para contemplar essa belezura aqui, ó. Maravilha, hein? Olha só. Show de bola. O Açu de Jaburu ele foi construído aí entre os municípios de Tianguá e Ubajara. Ele pertence 85% ao Ubajara, né? E 15% ao território de Tianguá. Tem uma capacidade de 210 milhões de metros cúbicos de água. Fica aí na Serra da Ibiapaba. Lugar maravilhoso para se visitar. Teve sua obra concluída em 1983. Esse foi o primeiro lugar que visitamos. Depois aqui nós partimos para a Cachoeira do Boi Morto, que é o que eu vou mostrar na terceira parte desse encontro de motociclistas, beleza galera? Próximo vídeo. Galera, deixa seu like aí se você gostou, se inscreve no canal se não for inscrito e até a parte 3. Um abraço, valeu!